implicações do Brasil para a maioria republicana? Não sei, gente. Difícil dizer. Olha, pessoal. A gente tem que esperar para ver como é que vai ficar. O Biden não tem sido ruim para o Brasil, vamos ser sinceros. Não tem sido ruim. Apesar da interferência dele na eleição, ele está deixando rolar. Ô, Fernando, um drone inimigo consegue se aproximar de um porta-aviões, de qualquer outra embarcação de guerra com relativa facilidade, ainda mais tratando da Marinha dos Estados Unidos. Fernando, o problema é que quem lançar não vai lançar um drone só. Eles não vai lançar um, não vão lançar um drone só. Se você estudarem a Batalha de Midway na Segunda Guerra Mundial, vocês vão ver o seguinte: por que que os Estados Unidos fez um verdadeiro massacre com os porta-aviões japoneses? Porque eles fizeram um ataque maciço, gente. Foi um ataque maciço de torpedeiros. Um ataque maciço. Chega uma hora que a defesa colapsa. Se você conseguir, você pode nem ter o maior exército, o maior efetivo militar, seja aéreo, naval ou terrestre, na área. Você não pode não ter o maior efetivo global. Mas se naquele ponto você concentrar forças de maneira a sobrepujar o inimigo, você vai ganhar pelo menos aquela batalha. O Ziap fazia isso, o Mao Tse-Tung fazia isso. Um dos segredos da guerra é escolher o local para a batalha e ter superioridade de forças. Se você fizer uma saturação de drones em cima do porta-aviões, meu amigo, uma hora vai colapsar, né? A Rússia, a Esparta, eu acho que é. Eu tenho os livros do Niall Ferguson, mas eu nunca li nada dele, gente. Eu não sei dizer. Precisaria ler para dizer, né? Precisaria ler para dizer.